Cada escândalo no Viveres, grande acontecimento. Comentário da Candinha Extra, papagaio foi pro mato com a arara da vizinha. Grande acontecimento, comentário da Candinha, papagaio foi pro mato com a arara da vizinha. Papagaio deu uma mancada, iludiu a coitada e não quis se casar. Vamos fazer. O lindo louro bateu asas e voou. Ele não era sério. Vamos dar um jeito na situação. A pobrezinha está morrendo de paixão. Vamos dar um jeito na situação. A pobrezinha está morrendo de paixão. Casado, vê, rapaz. É um pobre. Papagaio deu uma mandada, iludiu uma coitada e não quis se casar. Grande acontecimento. Canta, gente. Comentário da Candinha. E não quis se casar. Dine! Papagaio deu uma mancada, iludiu a coitada e não quis se casar. E agora, como vamos fazer?